Sonde, Rodrigo e Patrícia. Opa, Valdemir, boa noite, meu irmão. Manuel, boa noite pra vocês aí, pessoal. Ótima noite, fala Jess, fala Bruna, fala William, fala Fernanda, SJ, Josimar, Rogério. Boa noite, pessoal. E Eval, tudo certo, tranquilinho. Hoje eu acordei bem demais, bom demais. Obrigado por perguntar. Kelson, beleza? Boa noite. Fala Felipe. Fala Rayan. Boa noite pra vocês, bom demais. Então, boa noite, né, pessoal? Vamos que vamos aí pro nosso intensivo de microanálise, né? Intensivo de microanálise. Buenas noites. E aí, Tony? Fala, Kaique. E aí, cara? E aí, William, tranquilo? Bom, graças a Deus. Boa noite, Edson. Bom demais. Bem-vindo aí, meu irmão. Boa noite, Elton. Boa noite, meu irmão. Opa, vai ser cheio de riqueza com certeza. Pessoal, quem puder dar uma acessada no YouTube aí, tá? Compartilhar esse link em algum lugar aí com alguém que você queira que aprenda, tá bom? Aprenda a analisar opções binárias aí. Compartilha esse link aí da live, tá? Beleza? Isso é top, top. Boa noite. Pessoal do YouTube, como é que tá a música aí? Tá ruim? Tá baixo? Tá alto? Como é que tá aí a música? Pessoal da sala ao vivo, como é que tá a música? Boa noite, Rodrigo. E aí, Manu, boa noite, Alexandre. Então tá bom. Não tá ruim pra vocês atrapalhar, não, né? A concentração, não, né? Beleza, Rodrigo. Ah, mas isso aí não tem jeito de consertar, né, Kaique? O negócio da feiura é só se nascer de novo, né? Daí se nascer de novo, conserta, né? Ou então, pegar um litro de gasolina, tacar fogo na cara, né? Vier com um porrete de meio metro e apagar na paulada, né? Daí talvez ajeita, né? Boa noite, Francisco. E aí, cara? Colocar um chapéu? Não, vou deixar o chapéu para as lives psicológicas. Pessoal, então 9h15 nós começa, tá? Pode, quem puder compartilhar nossa live aí. Fala, Bruno Eusébio, e aí? Quanto tempo, hein, menina? Pessoal, quem puder compartilhar a live aí, tá? Agradeço demais, tá? Compartilha a live, deixa o like aí, tá? E vamos lá, tá? Depois da live, né, quem tiver algum comentário aí, alguma dúvida, tá? Só escrever nos comentários ali, tá? Debaixo do vídeo.
tá? Que depois eu vou ler cada um aí especificamente e vou responder. Talvez a pessoa vai acompanhar essa live depois, né? Talvez ela não... alguns aí já me falou que não vai poder acompanhar agora, só depois. Se eu vou deixar gravada, beleza, vou deixar. Daí, tiver dúvida, pergunta ali nos comentários depois, tá? Beleza? Aí eu vou lá pessoalmente, cada comentário e respondo a galerinha, tá? Então tá. Pessoal, hoje, né, a live de hoje aí, a nossa movimentação de microanálise, né? Nossa análise de microanálise, né? Microanálise aí, para que que ela serve, né? Como funciona, de onde vem, de que se alimenta, né? E a gente vai entender aqui hoje muita coisa aí sobre as nossas microanálises, tá? Tá bom? Algumas coisas vocês vão se surpreender, outras vocês vão se decepcionar, mas acredito que todo mundo vai aprender muita coisa. Beleza? Independente aí do conhecimento, quer dizer, independente do tempo agregado, tá? Importante é o conhecimento que eu vou passar pra vocês aqui, tá bom? Eu quero que essa live termine até umas 9h50, mais ou menos, tá? Beleza? Então eu vou dar uma melhor aqui. Vocês sejam sinceros, tá? Se tiver alguma dúvida, pergunta, tá? Daí a gente vai resolvendo aqui, respondendo, tá bom? Boa noite aí, Isaac. E aí, cara? Tranquilo? Danilo, boa noite. Valdemir, meu irmão, apareceu no YouTube também. Obrigado, meu irmão, pelo incentivo aí. É isso aí. Tranquilo, né, pessoal? Já chegou quem tinha que chegar. Vamos começar então a nossa live, né? Se a música não tá ruim, se vocês falaram que não tá ruim, eu vou só baixar um cadiquinho. Colocar no 12, no 15, 18, que tá bom. E vamos que vamos para nossa live de intensivo de microanálise, tá, pessoal? Começando aí. É uma série que eu quero fazer. Terça, quarta, quinta, tá? Se não der tempo de passar a visão, a gente faz sexta também, tá? Mas eu acredito que terça, quarta e quinta vai dar certo. Tá bom? Então, 3 a 4 aulas aí. Eu não decidi ao certo, tá? Vamos ver como é que vai ser, tá? Fala, Rodrigão. E um abração pra você, hein? Então, meus irmãos, né? Obrigado aí pela presença, irmão. Vamos que vamos, então. Começa a nossa intensiva de microanálise aqui, né, pessoal? A ideia, tá? É explicar pra vocês fundamento, conceito, mas também o que há por trás de tudo isso, tá beleza? Então, meus irmãos, a gente sempre analisa, né, dois gráficos, né? A gente analisa ali o gráfico de M5, né, e o gráfico de 1 minuto, tá? Isso aqui é essencial para microanálise, tá? E para entender melhor, trabalhar melhor os padrões de vocês, os gráficos de vocês, quando vocês estiverem analisando. M5 e M1, eles andam em pares. Eles é o yin-yang, tá? Não anda, não tem como você analisar e operar o M5 sem também ver o M1. E o M1 não tem como você operar no M1 sem também dar uma olhadinha no M5. Assim que eu vejo, assim que eu entendo, tá? Alguém pode discordar, não tem problema. Não sou dono da verdade, nunca fui, né? Então, só tô passando pra vocês minha visão, né? Nos meus pontos de vista, tá? Então, pessoal, o movimento, tá? Entendendo assim de forma macro, onde o price action, né, que é a leitura, a ação do preço, a leitura que a gente faz para microanálise, muita gente pensa, tá, que é 100% no M1, mas não, galera, tá? O fluxo, a microanálise, ela é micro, tá? E parte dessa micro tem grande movimentação com base no movimento que ela faz em M5. Então, o movimento é formado no M5 e o M1 distribui e movimenta nos detalhes, tá bom? Por isso que é importante deixar um gráfico de M5 e M1 aberto, porque tu tá olhando o M1, tá tranquilo aqui, maravilha, tu tá lendo o gráfico, mas se você olhar no M5, você vai conseguir ler melhor. Aqui no M1, a gente não tem a total certeza ainda que é um padrão de baixa, a gente viu um topo duplo. Mas no M5, a gente viu já formação de um Harami de baixa, né? Uma estrela da noite aí, um padrão gráfico chamado estrela da noite, né? Acabou de formar. Beleza? Provavelmente ele vai tentar fazer um fluxo de baixa, né? Um movimento de fluxo de baixa, corrigindo 50% desse candle aqui, tá? Então, galera, vamos lá. O que é a microanálise aí? A microanálise, tá, pessoal? Leitura de fluxo também, tá? Que se inclui nesses movimentos. É o seguinte. 90% de todo o movimento gráfico, 90% de todo o movimento gráfico, quando você aprender a observar microanálise, 90% dele é feito em microanálise. 90% do movimento gráfico
é formado por padrões e impulsões. Tá beleza? 90%. Esses 10% que sobra são microacumulações e grandes acumulações. Tá beleza? O restante, distribuição, retração, reversão, continuação, exaustão, tudo isso dá pra gente analisar na microanálise. Tá beleza? Vocês vão aprender tudinho aqui com nós aí. Beleza? Então vamos lá, galera. Primeiro, né, a gente vê o quê? A gente tem que entender como que funciona o gráfico, tá? O sobe e desce, os altos e desces aí, tá? Da tendência, tá beleza? A tendência que a gente tem, né, o movimento de tendência que a gente tem, ele é contínuo, tá? Ele sempre vai existir a tendência, a correção, a reversão, a correção da tendência, tá beleza? A tentativa de continuação, a falta de força disso, a tentativa de reversão da tendência, rompendo uma Fibonacci 1.8, uma zona que não deveria ter sido rompida, tá? Então o gráfico ele sempre vai estar nesses movimentos, tá? Sem aprofundar muito em outras leituras, falando só de microanálise, o sobe e desce do mercado, ele é incessável, tá? Ele sempre é incessante, ele sempre vai continuar movimentando, subindo, descendo, corrigindo, retraindo, revertendo, etc, etc, tá? Sempre vai estar movimentando. No tempo médio, que é o M5 que a gente chama, tá? Que eu chamo aqui o tempo médio, tá? É macro também, tá? Quando a gente observa ele a uma distância muito grande, ele é considerado macro. Se for observado mais aperto, ele é considerado médio. E se você observar o M1 mais aperto, é considerado micro, tá? Se você observar o tempo médio aqui, você consegue ver claramente essas tendências, tá? Você consegue ver claramente essas tendências. E entender que, com base nesses padrões de candle aqui, esses pavis de M5, é que movimenta a direção do M1. Quem define, Aleph, tudo isso? Tá? É difícil, pessoal, falar ao certo, ter uma certeza quem define o movimento do preço, só porque são milhões e milhões de pessoas. Mas, de um modo geral, são os grandes investidores. Tá? Então, os grandes investidores eles fazem a seguinte forma para movimentar o preço. Ele se posiciona aqui embaixo, com um alvo aqui em cima. Então, o preço, tá? O preço ele vai movimentando até chegar lá em cima. E esse era o propósito dos caras, empurrar o preço até chegar nesse topo, tá? Enquanto não chegar lá, ele pode subir, pode descer o tanto que ele quiser, mas enquanto não encontrar o alvo dos grandes investidores, a pressão maior do mercado, o mercado funciona em pressão, a pressão compradora é maior enquanto não chega em certo alvo. Então o preço ele tende a continuar até lá, fazendo altos e baixos, que a gente, para opções binárias, a gente opera essa tendência alta e baixa aqui. Por exemplo, a gente opera essa pernadinha de M5 aqui, ó. A gente opera essa tendenciazinha de M5 pequenininha aqui. A gente opera essa esticadinha da vela aqui. E o alvo dos caras tá lá em cima, cara. O alvo dos caras tá aqui, ó. Então quem manda no mercado, tá? A maioria dos investidores... Boa noite, Gilson. Boa noite, Giovana. A maioria dos investidores que se posiciona em direção a um alvo, tá? Ele só vai fechar a posição quando chegar lá, entendeu? Ele vai fechar a posição quando chegar lá. Alguns abrem várias posições e vão fechando a médio prazo. Fecha um pouco aqui, um pouco ali em cima, o restante lá, tá? Mas a maioria vai fechar onde? No alvo. Aí sim, quando decide tocar no alvo, a maioria fecha, tá? E o preço retrai, corrige aquela tendência gigantesca ou média, que é o caso da média que a gente está vendo aqui. Tá, beleza? Pessoal, essa aqui, né, quando a gente puxa o zoom no máximo e aparece as letrinhas miúdas, essa tendência aqui eu considero a macro, tá? Essa aqui é a macro. Já, se a gente coloca um pouco de zoom, eu considero essa aqui a média, tá? E se a gente tá no M1, esse movimento do M1 aqui que a gente tá vendo, eu chamo isso aqui de micro, tá, beleza? Então, vamos lá. Enquanto eu tava começando a fazer a explicação com vocês, eu falei, né, que aconteceu um padrão gráfico de baixa aqui nesse gráfico, tá? Eu mostrei no M5 e ele fez um topo duplo no M1, uma figura gráfica no M1 e fez a concretização dessa figura, enquanto eu estava falando com vocês. Então, enquanto eu falei com vocês, o movimento fez um fluxo de baixa num padrão que eu chamo de estrela da noite, que não foi eu que criei, tá? Tudo que eu sei eu aprendi em livros, aprendi com pessoas, tá? Eu não fico inventando nome para nada não, galera. Se eu falo de alguma forma, com certeza no livro pode estar de uma forma diferente, mas eu não falo que foi eu que criei, eu não tenho essa cara de pau de falar isso, entendeu? Então eu aprendi e eu passo para vocês, tá beleza? Da forma com que eu entendo, porque dessa forma que eu sei e que funciona para mim,
que eu acredito que é o certo para ensinar para vocês e vocês se adaptem, façam o que vocês quiserem. Tá, beleza? Mas eu não boto o nome nas coisas, tá? Então, galera, vamos lá. Bota não, até bota. Eu falo assim, não falo que é meu, entendeu? Eu criei isso aqui, não, não. Pessoal, isso aqui é a estrela da noite. É um padrão gráfico, né? Que eu vi ele sendo formado. Eu observei também, aqui ó, bastante pavio na parte superior. Vocês estão observando? Isso aqui significa o quê? Força vendedora, tá? Então formou um padrão de baixa com força vendedora. Por isso tendia a fazer o quê? Eu falei pra vocês no começo da nossa aula. Tendia a fazer esse movimento aqui pra baixo, tá? E olhando aqui um padrão de baixa em M5, a gente vê uma estrela da noite. E olhando em M1, a gente vê um topo duplo. Alfa, eu não sei nada disso. Relaxa, tá? O curso vai estar aí no YouTube pra você aprender tudo isso que eu ensino aqui. E também o intensivo, eu vou passar bastante coisa. Hoje, pessoal, é uma aula introdutória. Começar a colocar na cabeça de vocês o que significa o micro movimento. Porque daí a pessoa pensa que o fluxo é só pegar a impulsão de candle. Só que não. Fluxo é entender. É entender o gráfico, é ler o gráfico. Fluxo é isso. Fluxo não é só impulsão, tá? Microanálise não é só impulsãozinha, não. Microanálise, pessoal, tá? Entender o movimento micro a ponto dele te ajudar a fazer uma leitura macro e média, a ponto de você cada vez ficar mais inteligente em relação ao gráfico, tá bom? Não existe essa parada de uma pessoa sabe tudo. Todo mundo está aqui para aprender, tá bom? E eu também vou estar aprendendo. Sempre a gente aprende uma coisa nova, tá? Então vou estar aqui para passar para vocês tudo isso que eu sei, tudo isso sobre microanálise e fluxo, tá? Acredito que esses 3 dias vai dar, tá? Beleza? Beleza, vamos continuando aqui então. Beleza, pessoal, vocês entenderam, né? Mais ou menos aí a visão. Então o gráfico ele se posiciona na maioria dos investidores, tá? Movimenta até um certo alvo, até a maioria dos investidores. Chegando nessa posição, eles começam a fechar a posição. No meio do caminho, tem os medrosos, tá? Tem o medroso. Medroso é quem compra aqui e vende aqui e não acredita que vai buscar ali. Isso é um tipo de medo, tá? O grande investidor, ele já comprou, ele não comprou aqui, ele comprou aqui, ó. Ele comprou aqui, ó. E a pressão do mercado é dele, tá? Nesses meios termos, vai aparecer muita gente que vai tá tranquilo, vai fechar a posição, vai abrir nova posição, tá? O cara comprou aqui embaixo, fechou aqui em cima, aguardou uma correção até esse fundo, comprou de novo para fechar ali, entendeu? Os caras também são inteligentes. Então, todo mundo operando junto forma esse padrão. Só que uma coisa que a microanálise detecta, demonstra, tá? Que é bem difícil de se pegar, é que o gráfico ele é sentimento. A palavra padrão gráfico, ela não vem de um formato, tá? Só disso não. Um padrão significa também várias emoções em uma coisa só. Emoções gráficas. Tá? Um padrão, ele significa que o gráfico está demonstrando que ele vai fazer algo. Tá? Para ficar mais claro para vocês. Um padrão não é só uma figura, tá? Ele é um sentimento. A tendência, ela não é só uma coisa que sobe e uma coisa que desce. A tendência é um tipo de linguagem, tá bom? Imagina os candles, tá? Os candles como pequenas palavras, pequenas sílabas. Os padrões como pequenas palavras, tá? As figuras como frase formada. E a tendência é a linguagem do gráfico. Vocês imaginam isso? Eu sei que parece doideira. Eu já falei para meus alunos, compra o cadernal, compra o remédio de cabeça, vai ficar doido, biruta. Mas é porque, pessoal, é a forma que eu enxergo o gráfico e que funciona, cara. Que funciona e que as pessoas... Raramente ninguém fala disso, cara. Ninguém fala do que eu falo, ninguém entende direito, cara, isso aqui, entendeu? Tem cara que vende curso de 2.000 conto com coisa que... Não tem nada a ver, cara. Sabe, é básico, o cara acha no livro. Mas agora, tempo de tela traduzido, que eu tô traduzindo para vocês anos de experiência. Eu tô falando de uma forma que vocês entendem. Isso aqui é anos de experiência, tá? As velhinhas são sílabas. Os padrõezinhos gráficos, estrela da manhã, área medial, tem golfo de baixo. Isso são as palavras. As figuras são as frases, tá bom? E, em modo geral, as tendências são a linguagem do gráfico. Não adianta, tá escrito no Trading the Zone. Existe o trader que sempre vai fracassar se ele focar na técnica, tá bom? Claro, tem que ter uma técnica. Você tem que ter uma técnica. Não quer dizer que isso aqui vai ser a chave para a tua consistência.
mas pode te ajudar pra caramba, cara. Pra caramba. Entendeu? Pode te ajudar pra caramba. Porque muita gente tem controle, tem gerenciamento, mas não sabe analisar o gráfico. E como eu sempre explico pra vocês, no manual da consistência, na mentoria, eu explico pra vocês na sala todo santo dia. Três pilares, não é três pilares se um cair. Três pilar é três pilar. Se você não tem um bom gerenciamento, não adianta ter uma boa cabeça, não adianta ter um bom operacional. Você precisa de um gerenciamento, você precisa de uma boa análise, você precisa de um bom controle psicológico. Vocês estão me entendendo? Então, pessoal, a linguagem gráfica, ela é muito complexa. E não adianta vocês falar assim, toda vez que vocês tomar um loss, vocês culpar só a técnica, tá? A técnica pode ter culpa disso? Pode. Mas também faz parte vocês entender que outros conceitos têm que estar de pé. Uma pessoa num dia ruim, não é o gráfico que está ruim para ela, é ela que está ruim pro gráfico. Tá bom? Às vezes a gente abre o gráfico e fala assim, pô, esse movimento gráfico aqui está muito feio. Com certeza. Caso à parte, com certeza, caso à parte, tá? Mas um bom trader sabe esperar isso aqui acabar e sabe movimentar o preço a favor na hora que o preço começar a movimentar. Tá bom? Então, pessoal, não botem a culpa nas coisas. Apenas veja o seu ponto fraco, todo mundo tem um, e trabalhe esse ponto fraco de vocês. Tá bom? Todo mundo tem um ponto fraco, ninguém é perfeito. Vocês têm que descobrir o que que vocês têm de errado e trabalhar. A culpa não é do aluno, a solução é do aluno. Tá beleza? Nunca vou culpar meus alunos. A culpa não é de vocês. O mercado é difícil, vocês não são perfeitos, tá? O mercado é difícil, vocês não são perfeitos, vocês são falhos, eu sou falho, tá? Nunca vou colocar a culpa em vocês, tá? Não coloca a culpa na minha técnica, não coloca a culpa no gráfico, não coloca a culpa no gerenciamento nem no controle psicológico. Eu coloco a cargo de vocês a solução dos seus problemas, tá beleza? Eu vou estar aqui mostrando o caminho, tá bom? Cada um vai ter um problema, todo mundo é diferente, tá bom? Beleza? Então, galera, ó. Quero operar fluxo, tá? Quero operar microanálise. Por onde eu começo? Você tem que entender todos os conceitos, tá? Tem que entender Fibonacci, tem que entender média móvel, tem que entender padrão de candle, tem que entender suporte e resistência. Tudo isso você tem que entender um pouco. Porque o fluxo, o movimento micro, ele envolve tudo isso. Fibonacci não é só em tempo macro, ela também é no tempo pequeno. Suporte e resistência não é só no topo de M5, ela também funciona no topinho de M1. Tá? Vamos marcar um suporte e resistência em mim aqui para nós ver? Se eu tô falando bobrinha. Ó, vou marcar o suporte e resistência aqui, ó. Topo de M1, não é topo de M5. Topo de M1. Isso aqui para mim é um suporte e resistência, cara. Isso aqui é um suporte para mim. E é topo de M1. E aí? Quem marcou no topo de M1 tá errado? Quem que falou isso? Quem que foi o animal que falou isso? Tá? Vamos lá. Topo de M5 é suporte? Essa resistência? Fundo de M5 é suporte e resistência? Vamos observar? Olha esse preço cheio aqui. Um fundo de M5. Concorda? Um topinho de M5 aqui. Ele é um suporte e resistência? É sim. Quem marcou M5 está errado? Não. Pessoal, todo tipo de marcação que existe em tempo grande também pode ser aplicado em tempo curto. O que diferencia é a fragilidade. Fragilidade. Quando tu marca algo num tempo curto e pequeno, ele se torna mais frágil. Tá bom? Se torna mais frágil. Beleza? Eu não vou dar uns exemplos aqui, vocês conseguem entender. Mas, entenderam? Fica mais frágil. Tudo que você marca no tempo de M1 é mais frágil. Tudo que você marca no tempo maior é mais forte. Tudo que você marca no tempo de M1 tem uma resposta mais rápida. Tudo que tu marca no tempo de M5 tem uma resposta mais demorada, mais lenta. Da mesma forma que o M1 é frágil, ele dá uma resposta rápida. As marcações do M1, ó, as marcações do M1 são respostas rápidas. As marcações do M5 são respostas mais lentas. Tá beleza? Vamos lá. Se fosse para vocês me predizer o movimento de uma Ferrari que tá indo bater, ela tá indo em direção a três cones diferentes. Tem lá três cones diferentes. Ela está indo a 300 km por hora para bater em um dos três cones. E vocês têm a possibilidade de enxergar ela a 300 km por hora ou a 50 km por hora, para vocês conseguirem deduzir em qual cone vai bater.
Vamos lá, me responda no chat aí. Vocês preferem deduzir? Isso vale R$ 1 milhão. Vocês preferem deduzir que a Ferrari vai bater em um dos três cones a 300 por hora? Ou vocês preferem observar a Ferrari indo bater nos três cones a 50 km por hora? Valendo R$ 1 milhão, imagina. E aí? Qual que é a resposta de vocês? Qual tempo você escolhe? No tempo mais rápido ou no tempo mais curto? Vocês preferem observar a Ferrari? Vamos lá, pessoal, responde aí, vamos interagir. 50. Onde você quer chegar, filho? Que conversa é essa de Ferrari? De... Pessoal, vamos lá. Se você vê um padrão gráfico no M5, você tem tempo de reação para entender aonde ele vai. Quando você olha, vamos lá, a gente estava olhando essa estrela da noite aqui. Pessoal da mentoria, pessoal da sala, o que vocês aprendeu? Para onde vai? Se fez um padrão de baixa, não vai buscar um alvo? Aonde ele está indo? Olha o preço cheio aqui. Então, enquanto a gente fez nossa aula, ele formou um padrão de baixa, estrela da noite, fez um movimento de fluxo para baixo, deu tempo de eu explicar um monte de coisa até o danado buscar um alvo e distribuir para alta. Maravilha! Isso aqui é os 50 km por hora. Essa é a Ferrari indo em direção ao cone correto, que vale R$ 1 milhão se você acertar. Tá indo em direção ao cone a 50 km por hora. O M5 é essa Ferrari, a lenta. Você tem tempo de analisar um padrão para movimentar até um alvo. Você tem tempo para fazer isso. E essa é a Ferrari a 300 km por hora. Tranquilos? O M1 é a Ferrari a 300 km por hora. Ela está demonstrando padrões, ela está rápida, ela age rápido, ela é frágil. Ela precisa que você entenda isso, leia isso e encontre onde que vai ser o alvo dela. Daria para analisar o topo duplo, Alfa aquela hora? Daria com certeza. Mas é rápido. Uma vela de um minuto, fez esse movimento de topo duplo, fez o rompimento dele para baixo, fez o pullback dele para baixo e movimentou. E fez o encontro ao alvo aqui e agora distribuiu para alta de novo. Um minuto. Foi a decisão. Foi o movimento. Eu estou falando de decisão da figura, tá? Não do fluxo, porque fluxo depois a gente vai ver. Teve várias oportunidades aqui. Tá beleza? Enquanto no M5, demorou uma cara para ele fazer. Agora porque esse candle ficou grandão, né? Daí os outros para trás ficam tudo pequeno. Demorou uma cara para ele fazer o movimento. Entendeu? Mas então, Alf, qual que é melhor? Eu vou analisar sempre o M5 então, cara. Ah, não vou analisar M1 não, M1 é frágil. O Alf falou que a Ferrari de 50 é melhor. Eu não falei isso. Tá? O que eu falei no começo da live? O M1 e o M5 são amigos, Ying Yang. Eles andam junto, tá? Então, para tu fazer uma boa análise de microanálise, uma análise de gráfico, você precisa dos dois gráficos. Tá, pessoal? Você precisa dos dois gráficos. Precisa dos dois. Dos dois. Tá? Beleza? Precisa dos dois. Na prática, você vai trabalhar a favor de movimentação de padrão de M5, que forma a figura em M1. E no M1, você vai conseguir trabalhar impulsão gráfica. Dentro desses movimentos, você vai trabalhar impulsão a favor de continuidade. Vocês vão trabalhar continuidade no gráfico. Com o que eu vou ensinar para vocês. Vocês vão trabalhar a continuidade no gráfico. Tá? Lembra que eu falei para vocês que tem os pontos positivo e negativo? Ponto positivo. É muito gostoso. É muito gostoso. Você se apaixona por esse tipo de análise. Qual o ponto negativo, Alf? É uma entrada até da outra, cara. Entendeu? É uma atrás da outra. Isso é negativo, Alf? Com certeza. Porque nem toda entrada é para se pegar. Tá? Vai ficar gravado. Nem toda entrada é para se pegar. Vocês vão ter entrada demais. Muita entrada. Com o que eu vou passar para vocês é muita coisa. É muita entrada, cara. Tá? É muita entrada. Beleza? Então, pessoal, esse foi um dos conceitos, tá? Um dos conceitos aí. Entender para onde o gráfico vai, a movimentação que ele faz, qual tempo analisar, se é o M1 ou M5, tá? Formas de análise, eu ainda tenho que passar para vocês muita coisa, muita coisa. Primeiro, vocês têm que ter uma noção, né? Muitos aí já têm, né? A maioria, já todo mundo já tem. Só que isso aqui... É uma live para ficar gravada para o futuro.
Tá como legado. Então, vou ter que ensinar tudo de novo, tá? Beleza? Não vou ensinar coisa do zero, tá? Eu vou ensinar aqui marcar suporte e resistência, projeção, né? Tudo de microanálise, tá bom? E principalmente figurinhas, tá? Impulsão, continuidade, esse tipo de coisa. Tá beleza, meus lindos? Tá? E aí, estão gostando da aula? Estão gostando da aula, pessoal? Manifestem-se. Deixa eu ver quantas pessoas tem no YouTube aí. Olha aí, bastante gente, ó. 40 e cacetada pessoas aí. E na sala ao vivo. 27. Vocês estão gostando aí, pessoal? Estão gostando? Estão entendendo, pessoal? Porque entendendo os conceitos. Vocês entenderam um pouquinho, né? Entendendo os conceitos, eu sei que não fica muito claro, mas. Entendendo os conceitos, galera, fica tudo mais fácil. Quando vocês têm os conceitos. Nenê. Tá bom? Beleza? Vou passar para outra coisa hoje. Eu não vou passar para coisa mais complexa, vou passar umas coisinhas mais simples hoje, tá? Vamos falar de suporte e resistência micro, tá beleza? Bora lá, pessoal. Suporte e resistência micro. Galera, o suporte e resistência, ele tem todo o tempo gráfico, todo o tempo, todo o tempo. Vocês puxar uma vela de H1, de H4, vocês vão ter, tá? Essas aulas são para M5 também. Assiste a live desde o comecinho, Flávio, que você vai entender, tá? M5, M1, tem que ser tudo junto, cara. Não tem, tá? Com certeza, impulsão de candle, dá para fazer para M5, continuidade, fluxo, tudo, tudo, dá para fazer para M5 também, cara, tá? Assiste a live desde o comecinho, acho que você chegou agora, tá? Então, meus irmãos, vamos lá. Depois, porque senão você perde, entendeu? Você fica perdido. Vamos lá, né? Suporte e resistência para M1, tá, pessoal? O M1 é a mesma coisa do M5, tá? A questão do suporte e resistência, a gente marca nas bases de M1 com confirmação nos pavis, tá? Como você já sabe a maioria aí, né? Então, a diferença dele é a fragilidade realmente, tá? Só que, às vezes, você marca um topinho de M1 e tu fala, ah, uma resistência M1. Só que talvez ele seja também uma resistência lá no M5. Talvez ele seja uma base de M5. Então, não tem por que vocês criar preconceito com M1. Falar que ele é fraco. Não. Vocês têm que ter na cabeça que ele é frágil. Mas vocês têm que lembrar também que ele é muito respeitoso. Que ele é um cara bom. O M1 é respeitoso. Tá educado, tá bom? Meio agressivo às vezes, mas é o jeito dele. Tá? Tem que ter paciência com o M1. Tá bom? Então, pessoal, o M1, ó, você analisando aqui, ó, nessa tendenciazinha pequenininha, a gente vê aqui uma resistência, tá? É o topinho de M1, tá bom? Ó, puxando essa resistênciazinha aqui, ó, na linhazinha retinha, né, sem roubar nem um centavo. Ó lá na frente, o que aconteceu lá na frente? Ele não rompeu a resistência? Não era uma resistência? Ele não rompeu? E ela não fez pullback para alta? Por que você tem preconceito com o topinho de M1? Qual que é o seu problema? Você tem problema? Qual que é o seu problema com o M1? Né? Vamos lá. Aqui tem um preço cheio. A gente conhece, né? O danado, né? Do preço cheio. Ó, preço cheio. O que que é isso aqui, galera? O que me fala, o que é isso aqui? Se isso aqui não é respeito, é o quê? Tão fácil, né? Marcar, né? Marcação é tão fácil, né? Tem gente vende, né? Formas de marcar e a estratégia de marcação mais, né? É tão fácil marcar, galera. Tá? Ó, outro precinho cheio aqui, ó. 75.060. Vocês sabem que é ruim. Eu sempre falo para vocês, preço cheio fracionado é mais ruim, é mais frágil. Mas e aí? Isso aqui é frágil, olha. Olha a retração que deu. É rápida. Retração rápida para a mesma vela de M1. Tá bom? Mesma vela de M1. E essa aqui até tentou chegar perto, não conseguiu. Vocês vão ver muito disso. Respeito para a mesma vela de M1, no M1, quando vocês marcam a marcação M1. Vocês vão ver muito disso, tá? Por isso que tem que confluenciar as coisas. Porque quando a gente opera microanálise, a gente sempre pensa para a próxima vela. Algumas ocasiões, mesma vela, tá? Mas tem que estar de acordo, pessoal. Eu já oriento vocês desde o começo, tá? Quando for fazer alguma análise, sempre lembra de olhar o M5 também, tá? Não trabalhar cegamente só no M1, tá bom?
Porque daí aqui tinha formado, vamos supor, um padrão de baixa no M5. E tu tava comprando aqui pra próxima. E igual um bocó, né? Comprando acreditando que o preço ia voltar. Só que no M5 já tinha formado um padrão baixista, empurrando o preço forte. E tu tava comprando aqui, entendeu? Então é por isso que precisa das duas, dos dois tipos de análise, tá? Então o suporte e resistência M1, galera, é encontrado em qualquer topinho e fundinho. O que que caracteriza, Aleph, um topo e fundo em M1? É uma vela, apenas uma vela é um fundo? É, na teoria sim, isso aqui é um fundo de M1, tá bom? Só que, na prática, para vocês ficar beleza, não marca assim. Não marca no meio de vela. Vocês marcam nos fundos realmente, onde o preço bateu e subiu. Onde o preço bateu e subiu. Onde o preço bateu e subiu. Ali sim é um suporte e resistência. Tá beleza? Onde o preço demonstrou ser uma zona de suporte e uma zona de resistência. Marco no pavio, Aleph. E eu marco na base. Interessante. Volta no passado e observa se teve respeito na zona. Por exemplo, a gente marcou esse fundinho. Olha aqui essa queda. Olha esse pullback de alta aqui. Olha essa retração que teve aqui. Tranquilo? Então vocês têm que estar atentos nisso. Olha no passado. Provavelmente um respeito gera outros respeitos, tá? Porque aquela zona, ela é forte. Tranquilo? Se tem um respeito, vai ter outros. Tranquilo? Então vamos continuando. Marquem nas bases de M1, tá? Nos fundinhos de M1, para analisar o gráfico de M1, tá? Beleza? Suporte e resistência M1. Pode marcar na basezinha, no topinho. Não precisa ter medo, tá? Boa noite, Paulo. E aí, Paulão? Quanto tempo, irmão? Tá? Marquem sem medo. Ó, topinho de M1. Ó. Retração. Tranquilo? Isso aqui, pessoal, vocês não vão fazer isso aqui no dia a dia. Não vai fazer isso. É raro vocês fazerem. Isso aqui, o que eu tô trabalhando no 6 é a mentalidade, a leitura gráfica. Tá? Tô trabalhando em vocês a leitura, porque quando vocês veem isso aqui no gráfico, vocês vão lembrar na hora, opa, olha que o Aleph me ensinou aqui, aquele negócio ali, ó. Tem uma resistênciazinha M1 ali, ó. Ali vai ser difícil de romper, cara. Não, mas se romper vai ter uma forcinha de alta, então vai ter uma continuidade a partir daquele movimento. Então eu vou esperar romper isso aqui pra mim trabalhar com um movimento de frouxo, né? O cérebro lembra antes do que a reação, né? Subconsciente lembra antes, tá? Entendeu, pessoal? Pode chamar, Paulão. Chama lá, cara. Vai ser bem-vinda de volta, com certeza. Já vou te adicionar nos grupos, tá? Depois você manda mensagem no privado aí. Tá bom? Beleza, pessoal? Entenderam? Entenderam? Tá? Galera, marcação é simples demais de fazer, tá bom? E no M5, a gente já vai lembrar que os melhores, né? É os topo e fundo mais alto, tá? Topo mais alto, ó, por exemplo, esse topo aqui é forte, né? Fundo mais baixo. Tá vendo? Fundo mais baixo. Os topo fundo histórico, né? Gostosinho, grandão. Tá? Ó, topo aqui. Lembra de marcação de suporte e resistência, sim. Não esqueçam nunca. Boa noite, Ailton. E aí, cara, beleza? Não esqueçam nunca que, por exemplo, você está marcando aqui, ah, marquei nesse topinho de M5. Olha pra trás, teve confirmação? Teve. Mas e se eu puxar pro preço cheio? Não fica melhor? Olha lá, ficou bem melhor. Né? Olha o pullbackzão bonito que teve ali agora, né? Naquela zona de alvo, né? Que a gente tinha marcado, né? Que a gente tinha analisado, certo? Entendeu? Ô, Gerson, beleza, irmão. Seja bem-vindo aí, cara. Bom demais, eu fico feliz demais, tá? Tranquilo, pessoal? Então, suporte e resistência M1 e M5 é isso, tá? Tudo que está acima do preço é resistência, tudo que está abaixo é suporte. E um vira outro, vice-versa, tá? Um vira outro, vice-versa aí. Vai virando suporte e resistência, tranquilo, tá beleza? É assim que funciona, tá? Quantos tem, Aleph? Tem limite? Não, pode ter vários. Por exemplo, tem esse suporte aqui. Vai ter outro suporte aqui, tá? Vai ter outra resistência ali em cima. Na base, tu confirma lá atrás se foi na base mesmo, se é no pavio. Ó, vamos arrastar pro pavio. Arrastando pro pavio fica melhor, né? E assim, pessoal, o gráfico vai andando, movimentando, tá? Alvos em alvos em alvos em alvos. Suporte e resistência. Alvo, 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 alvo. Zona, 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 zona. Tendência, acumula, distribui. Tendência, acumula, distribui.
Fibonacci, Fibonacci, Fibonacci. Né? É bom, né? É bom demais, né? Tudo se encaixa, né, galera? É bom demais, né? Nossa, eu gosto demais disso aqui. Então, galera, no M1 também acontece. Acontece também, né? Acontece as acumulação, distribuição, né, galera? Do mesmo jeito que acontece no M5 ali, tá bom? Acontece no M1 também. Acumula, distribui, né? Aí faz um movimentozinho, duplica, né? Acumula, forma formatinho, aí distribui, busca suporte, né? Aí distribui o movimento lá grande, ó. Tamanho assim mais ou menos, né? Olha lá. Buscou aqui, né? E é assim que vai indo, galera. Alvos, né? Alvos e alvos e alvos, tá? Então ele sai de um alvo micro para buscar um alvo médio, para buscar um alvo macro. E todo momento ele tá trabalhando em direção ao alvo, acumulando, distribuindo, né? Fazendo as tendências. Tendência de alta, tendência de baixa, acumulação, distribuição, né? É, correção, né? Reversão. Aleph, qual o alvo desse gráfico agora e por quê? William, você quer uma análise de... Quer que eu faça análise de Forex para você, William? É isso que eu tô entendendo? Você quer que eu faça uma análise de Forex para você? Já não quer saber mais de suporte e resistência, não? Já quer mudar pro avançado brabo mesmo? Alvo? Defina um alvo para mim agora, Aleph, aí. Bora ver um alvo aqui desse gráfico? Você quer ver com o quê? Com Fibo? Com o que você quer? O que você quer ver? Um alvo com o quê? É com o Marco no Zói? Ou você quer um alvo de Fibonacci? Bora lá, William. Estou esperando a sua resposta aí. Bora ver com Fibo? Ah, você fez um antigo? Pois é, esse aqui não é manual da consciência não. Esse aqui é um intensivo de microanálise, tá? O outro manual tá sendo feito agora, viu? Postei hoje uma aula aí. Então, ó, alvo de Fibonacci, né? A pedida do William e do César, né? Sem nada a ver com a nossa aula, mas vamos lá. Ó, Fibonacci de alta, tá? Região respeitada, né? Que a gente viu aqui. Acredito muito. Vou definir um alvo pra você entrar no Forex aí, viu, William? Então, aqui, ó. Provavelmente. Pode marcar no seu gráfico aí, tá? Ó, provavelmente vai buscar essa região aqui, ó. 75,530. Pode confiar. Viu? Pode confiar. Beleza? É certeza que ela vai buscar? Não sei, irmão. Não sei. Mas eu acredito muito. Toda vez que você marcar Fibonacci assim, ó. Marca a tendência de alta, entendeu? Fibonacci de alta, viu? Que ela respeitou bonitinho. Tu pode copiar ela. Clonar ela pra alta e arrastar. Tá? Que a tendência é de buscar esse alvo aí. Tá? Olha aqui, ó, o Felipe falou que fez um Forex Top hoje assim, desse jeito. E funciona, galera, tá? Funciona mesmo, tá? Sem brincadeira mesmo. Então aqui, ó, Fibonacci de alta, né? Ó, marcação aqui, tá? Vocês podem dividir essa região, ó. Vai buscar esse alvo aqui provavelmente, tá? Se tá retraindo aqui agora é porque buscou um alvo menor, tá? Mas o alvo macro é esse, macro. Eu falo isso aqui pra dias, tá? Vai buscar por aqui, beleza? A taxa aqui é 75,530. E a outra, né, a secundária aí é 75,400, tá? Boa noite. Wise, como é que é o negócio? Mostra um alvo com duas confluências. Duas confluências? Pode ser linha de exaustão. Você pode usar linha de exaustão também como confluência, tá? Por exemplo, essa aqui. De topo para topo. Topo para pavio. Ó, pode ter sido ali que buscou. Certinho, tá? Topo para topo, ó. Topo, topo, tá vendo? Ó, topo, topo, sem roubar. Foi um alvo. Pode ser por isso que retraiu aqui. Viu, Jailton? Tá, pessoal, mas sem sair do foco, né? Da aula aí já saiu já completamente. É, espero que vocês tenham entendido a base aí de um entendimento, né? Um entendimento aí para entender a microanálise, tá? Porque não é tão simples, galera. Eu podia muito bem chegar aqui e falar para vocês, ó. Observa esse padrãozinho gráfico aqui. Observa quando fizer isso e quando fizer aquilo. Eu vou falar isso para vocês. Vou mostrar tudo. Mas e o que tem por trás? O conceito, né? O critério, né? A movimentação. Tá sendo feita por quê? Por quem? Qual é mais forte? Qual é mais fraco? Espero que tenha ficado bem esclarecido hoje isso. Tá bom? É, microanálise é a mesma coisa que fluxo. O fluxo faz parte da microanálise.
Tá? Beleza? Então é isso. Pessoal, se ficar com dúvida aí, manda nos comentários do vídeo, tá? Depois aí, tá? Que daí, se a dúvida for muito boa e te precisar de uma explicação muito top, eu faço até um vídeo, tá? Tá bom? Pessoal, essa foi a aula de hoje, tá beleza? Essa foi a aula de hoje. Espero que vocês entenderam os conceitos aí. Daí amanhã, mesmo horário, tá? 9 horas da noite, a gente se encontra aqui de novo. Aí amanhã o bicho pega mais ainda, tá? Hoje foi só pra amaciar, tá bom? Eu vou acabar a aula porque eu tenho que dormir cedo, cara. Eu tô dormindo muito mal e eu tô meio doente, entendeu? Então, se eu não dormir bem, meu tempo de vida encurta. Mas, beleza? Valeu, Juliano. Abraço. Ok, Elbson, vamos fazer a segunda mentoria então, ué. Me chama lá depois, mês que vem agora eu vou fazer uma nova turma. Eu te encaixo lá e enquanto você não aprender, meu amigo, você não vai parar de fazer mentoria comigo. E não precisa pagar nada, tá? Se você não aprendeu na primeira turma, você vai encaixar na segunda. Você já pagou na primeira, já tá pago. Eu não faço mentoria para ganhar dinheiro, eu faço para ensinar a galera. Se você não aprendeu na primeira, eu vou te enfiar na segunda turma. Se você não aprender, eu vou ter que achar onde é que tá a sua casa. E vou ter que ir aí, você vai me arrumar uma cama e você vai me dar de comer e eu vou sentar no computador com você e não sair da sua casa comer as suas custas enquanto você não aprender isso aqui, cara. Porque, pelo amor de Deus, você vai ter que aprender isso aqui de um jeito ou do outro, uai. Não é possível, uai. Você que dá seus pulos aí, eu vou e morar na sua casa, rapaz. Negócio de não aprendeu. Vai aprender, uai. Você não é quadrado, você vai aprender sim, senhor. Nem que eu tenha que pegar na sua mão. Tamo junto, Valdemir. Nós já conversou, com certeza você vai estar na turma, tá? Mentoria vai ser mês que vem, tá, pessoal? Mês que vem, deixa eu ver que semana. Mentoria vai ser na semana, vai começar dia 8, tá? Então vou abrir as vendas aí, vaga, sorteio, tudo aquele negócio que vocês conhecem. Dia 1º até dia 5, tá? Daí dia 5 fechou a turma, tá bom? E dia 8 começa a nossa mentora Zé até dia 26, tá? Beleza, Valdemir? Tamo junto. Obrigado aí pela força aí. Galera, é isso, velho. É isso. Meus irmãos, tô aqui pra ajudar vocês, tá bom? Não tô aqui pra vender mentoria, tá bom? Intensivo não é pra isso. Realmente é pra. Porque eu tenho que fazer um intensivo em mesmo. É bom ter uma interação com a comunidade, né? Eu sei que poucas pessoas dão valor, mas eu dou valor nessas poucas, entendeu? E quando for muita gente também, se Deus abençoar o canal crescer, darei valor em muitas também, né? Independente, pessoal, eu não tô aqui pra holofote, eu tô aqui pra deixar meu legado aí pra vocês mesmo, tá? O que que eu sei, eu vou deixar pra vocês aí. Não é segredo mais, né, que eu vou parar de dar aula, então a minha ideia mesmo é deixar vocês aí com o máximo, né, de conteúdo possível pra vocês. Não ficar enchendo meu saco lá na minha chácara, né? Me ligando. Ah, filho, eu não aprendi. Rapaz, já tá tudo gravado lá. Assiste lá, rapaz. Tem dó. Né? Ó, um abraço pra vocês, tá? Obrigado, Bruninho. Abraço, viu? Tamo junto, amiga. Tamo junto aí. Você e seu marido. Um abraço pra vocês. Deus abençoe vocês tudo, tá? Fique com Deus, ó. Beijo no coração. E até a próxima aí. Até amanhã, 9 horas, tá? Amanhã, 9 horas. Chega junto. Não perde, não. Não perde tempo, não, tá? Chama outra pessoa para assistir aí, tá bom? Um abraço para vocês. Deus abençoe todo mundo. Fique com Deus aí, galera.